Neste vídeo vamos partilhar a nossa receita de xarope natural para aliviar a tosse, a expectoração e as inflamações na garganta. Ao criarmos a nossa receita de xarope natural, tivemos em conta os ingredientes disponíveis na época e as propriedades curativas e medicinais de cada um. Para fazer este xarope, colhemos orégano e tomilho. Entre muitas das suas propriedades, ambos são excelentes fontes de vitaminas e minerais e são expectorantes e anti-inflamatórios. Colhemos também limão. Rico em vitamina C, o limão é antioxidante e é um dos alimentos anti-inflamatórios que fortalecem o sistema imunitário. E por fim, utilizamos o mel puro das nossas colmeias. Vejam neste vídeo sugerido como fazemos a extração do mel. Vamos então ver como fazer este xarope. Depois de colher as ervas, retirar as folhas dos caules até obter 25 gramas de planta. Colocar as folhas em 200 ml de água e levar ao lume. O objetivo é fazer uma decocção com fervura máxima de 5 minutos. Após a decocção, retirar do lume e deixar a panela tapada com a planta a macerar na água durante 24 horas. Depois de macerar, coar a água para que fique totalmente livre dos restos de planta. Da água que sobrou, utilize 50 ml. Fazer sumo de limão e coar para obter apenas o sumo, descartando a polpa. Pesar 150 gramas de mel. Colocar os 3 ingredientes numa panela em lume baixo até que o mel se dilua, sem deixar ferver. O objetivo é apenas diluir o mel para que os ingredientes se misturem. Assim que o líquido estiver homogéneo, desligar o fogão e retirar do lume. Deixar arrefecer um pouco e passar o xarope para um frasco de vidro ou para um recipiente próprio para xarope, previamente esterilizado. O líquido fica ligeiramente espesso, tal como o de um xarope convencional. Esta receita dá cerca de 270 ml de xarope. Tomar 2 a 3 colheres de sopa por dia para aliviar os sintomas da gripe. Para a receita completa e para mais dicas e informações importantes sobre a toma e o armazenamento deste xarope, visitem este post no nosso blog. Não se esqueçam de partilhar, fazer like e subscrever o nosso canal para mais vídeos sobre vida simples e sustentável.